GP Mini Veículos, a pura emoção da sua melhor idade. Nitro, a sua oficina especializada em veículos antigos. Aqui na Nitro fazemos pinturas especiais e personalizadas. Ligue para Nitro e agende o horário do seu carro. Nitro, telefone 3475-4106. Contagem Motorpeças, há 10 anos no mercado com muita seriedade e compromisso com nossos clientes. Trabalhamos com as melhores marcas mundiais em autopeças. Despachamos para toda Minas Gerais. www.contagemmotorpeças.com.br 31-3328-8333. Cartódromo Internacional de Betim, circuito profissional com 1.100 metros para você sentir a emoção da velocidade com muita segurança. São 23 karts com motores de 13 cavalos para você alugar e curtir com seus amigos. Pista totalmente iluminada. Venha fazer a sua corrida, o evento da sua empresa ou seu campeonato. Agora funcionando também à noite, das 18 às 22 horas de quarta a domingo. Fácil acesso pela Via Expressa. Venha ser um campeão. Venha para o Cartódromo Internacional de Betim. Ligue 3511-2373 e faça a sua reserva. Locação e recuperação de equipamentos para solda e corte agora é com a LRS. A LRS leva até você máquinas MIGMAG, TIG, retificadores, inversores e plasma de corte de marcas conceituadas e a nova marca Soldag, excelência em qualidade e robustez. A LRS também recupera seus equipamentos utilizando-se de alta tecnologia e profissionais treinados nas fábricas. LRS, alugue o novo para você não alugar de novo. Ligue BH 3201-1112. Dedé, o rei da suspensão, tem serviço de suspensão e venda de peças para carros nacionais e importados. Alinhamento a laser, desempenho de eixos e longarinas, vendas de pneus novos para nacionais e importados, molas reforçadas para veículos a gás, amortecedores originais para nacionais e importados, amortecedores especiais para carros rebaixados. Despachamos para toda Minas Gerais. O melhor preço e a melhor condição de pagamento você só encontra no Dedé, o rei da suspensão. Telefone 31-3462-5792. Resolcar, carretinhas e engates para todo tipo de transporte. A venda nas melhores lojas de acessórios da Grande BH. Fabricamos também sob encomenda na medida da sua necessidade. Precisando transportar? Resolcar resolve. Carretinhas e engates, despachamos para toda Minas Gerais. Resolcar, Rua Taquaril 610, bairro Saudade. Telefone 3483-4441. Estamos de volta com a nossa Velocidade Sem Limite. Vamos diretar, então, conferir o Motor Day, né? Dia de motor, o encontro de todas as tribos motorizadas. Choveu, hein, rei? Mas valeu. Então tá certo, o Mega Space prontinho, bombado, né, amigo? Lotado, muitos carros para entrar na fila, poder acelerar. Olha, já moendo, né, não? Então, foi a final do Motor Day. Esse evento ia até 10, 11 horas, né? Quer dizer, perdão, até as 13 horas. Depois foi prorrogado até as 13h45. Aí choveu, amigo. É, choveu. O que prevaleceu? Os tempos que foram cronometrados até as 13 horas. Foi feita uma reunião com os pilotos e eles aceitaram, né, essa condição de prevalecer aí os melhores resultados, né, para os pilotos até o final. Né, até o final das 13 horas. Em 13h05 começou a chover. Brincadeira, né? Acompanha aí as arrancadas e a festa do pódio da galera no final. Valeu e eu já fui. Então tá certo. Olha, esse final de semana agora, dia 6, tem o último encontro de carros sonorizados no Mega Space. É, você que tá assistindo o nosso programa, dá tempo pra você ir pra lá e assistir tranquilão, tá bom? Vai me encontrar por lá. No próximo final de semana, dias 12 e 13, né, são os dias, né, que vão ficar mais cheios. Mas na realidade o evento começa no dia 9, do dia 9
até o dia 13, nós teremos a Bienal do Automóvel. E nós estaremos lá cobrindo a Bienal do Automóvel. Em nome da Tecar, o seu concessionário Fiat em BH. E também da Orca Veículos. Falou em Chevrolet, falou em Orca Veículos. Estou abraçando a toda a equipe. Legal? Então você vai ter muitas imagens aqui no nosso programa e vai poder acompanhar legal com a gente aqui sobre a nossa Bienal do Automóvel. Combinado? Então tá, estou te esperando lá na Bienal do Automóvel. Começa na quarta-feira que vem, no dia 9, e vai até o dia 13, no domingo. Legal? Olha aí, tem mais gente apoiando a gente na Bienal do Automóvel. Obrigado pela parceria, o pessoal que entrou aí e tá dando a maior força pra gente. Brigadaço mesmo. Então tá certo. Próximo final de semana, dias 12 e 13, nós teremos também, só que aí um evento fechado, só para convidados, o BMW Drivetrain. É um evento que é realizado em parceria com a BMW. O Ingo Hoff, um piloto, tá vindo. Nós vamos estar junto com ele lá fazendo esse evento. E também o Marlos, né, que é o nosso gerente geral, diretor lá da Euroville BMW, junto com a Tamara, a turma toda. A Euroville, né, mostrando aí aos convidados, né, são 10 pessoas no sábado e 10 no domingo, para poder guiar um BMW, amigo. É show, hein? Você está afim de entrar nessa? Tá mesmo? Então, anota o telefone que eu vou te dar, se você quiser entrar nessa aí. Você pode ligar e ainda tentar entrar lá como convidado e participar do BMW Drivetrain. Paga uma taxa, ok? E aí você pode ligar e tentar ver se você consegue uma vaga. Eu não sei se tem vaga mais ainda, tá? Ainda tinham 3 vagas, mas você pode ligar para confirmar se tem vaga. O telefone é o 3304-4100. Pede para falar com a Tamara, lá na Euroville, tá bom? Liga lá e vê se você consegue uma vaga, que você vai participar desse evento fantástico, gente. Ó, guiar um BMW o dia inteiro, amigo. Eu sou moendo. É show de bola, legal? Tá valendo. E no dia 20... nós estaremos, dias 19 e 20, nós estaremos em Várzea da Palma, fazendo lá em Várzea da Palma, junto com o Simon. Aí, Simon, um abraço, meu brother. Aí, galera de Várzea da Palma, pessoal todo em volta aí de Várzea da Palma, da região, Pirapora, Curvelo, Laçãs, Corim, todo mundo caindo para Várzea da Palma. Vamos estar com a nossa equipe gravando e fazendo a locução das manobras radicais, o encontro de carros sonorizados em Várzea da Palma. Vai ser um espetáculo, hein? Essa eu não vou perder mesmo. Tá bom, rei? Tamo junto, tamo junto. É o Simon armando mais uma lá em Várzea da Palma. Fique ligado aí, meu rei. Vai ser um grande evento, tá bom? Então é o seguinte, aí, você dá aquela relaxada agora, tranquilo. No próximo programa, eu vou mostrar para você o Mineiro de Kart e a Mega Quinta, a última Mega Quinta do ano. Amigo, tinha mais de 4 mil pessoas no Mega Space, só na quinta, tá bom? É. Cadê a patroa? Tá lá? Legal. Dá aquela relaxada, perninha pro alto, cervejinha gelada e tudo bem, tudo bom. E ó, e vamos nós aí. Cuidado que ela vem com o cabo vassoura, tá? Traz um pratinho de salgada, vassoura. Ei, amor, pum! CTI, amigo. Acorda 15 dias depois. Quando acorda, cuidado que ela tá fera, hein? Prepara o Natal pra ela aí pra fazer as pazes. Eu já tô preparando aqui pra fazer as pazes com ela. Tá bom? É a sua mesmo. É, então tá bom. Legal, hein? Valeu a companhia. Valeu a troca de energia. Só com Deus nós podemos tudo. Sempre. Valeu. Já foi.